A nossa dormida foi em placas e agora estamos para sair.
Olha, aqui estamos na região de Medicilândia, que é a capital do cacau. Olha, pessoal, paramos para almoçar aqui em Altamira. Correia. Correia? Correia. Aqui, ó. Ai, ai, ai. Aqui, ó, correia. Rolou tudo. Agora estamos lascados, né? Olha, pessoal, o que aconteceu. A correia ali estourou. Arrebentou ali, né? Mexendo ali, ela estourou. E agora, né? Olha aí o sol quente, né? Aonde a gente está aqui? Acabamos de atravessar a balsa ali. Acontece isso, agora tem que arrumar. Vamos ver agora o que que vamos fazer. Bom, pessoal, o jeito é esperar mesmo, né?
esperar e esperar.